Salve, salve, rapaziada. Já mete o pé no like, se inscreve no canal aí quem não for inscrito. Rapaziada, parece que eu tava aqui ontem, mas tô aqui de novo. Aí, ó. Aí, ó. Primeira vez aí, a terminal. Nino não, Nino não. Olá, rapaziada do canal. O Lucas aí, ó. Primeira vez terminal, rapaziada. Vamos ver se vai representar, ó. Filmar os mano ali, ó. E aí, tá cortando muito aí? Itaquera aí, rapaziada, deixa o salve aí, ó. Ele achou, mano. Ah, mandaram aqui, sai. Vai, vai, para. Não vai parar não, já era, passou. Olha lá, o seu Geraldo tá ali, a maquininha, seu Geraldo. O bagulho tá oco, rapaziada. Aí, aí, pega. Aqui, ó, puta. Aí, rapaziada, chepa insana pra vocês aí. Eu vou chepar também, mano. Eu vou chepar. Cê é louco, nem rodei a vinheta do vídeo. Ó o roxo, vai, Lucas. Cê é louco, viado. Ô, Lucas. Marimba. Ô, Lucas. Guarda no carro lá, louco, celular, pô. Ô, oh, vamos passar uma risca aqui, ó, pros caras não invadirem nossa laje aqui, ó. Aí, rapaziada, shape insana. Guarda lá, pô. Aí, o amarelo aí, ó. A linha aí. Ô, Nino, a minha tá lá, Nino. Daí, Du. Você é louco? Tamo aí, ó. Drone! Aí, ó. Ricardo Pipas aí, rapaziada. Patrocínio do canal. E aí, Foca? Pega aí, Foca. Pega aí, doido. Vai, Du! Olha o roxo, olha o roxo! Olha o roxo vindo aí, ó. Vai, vai aí, Nino, na sua frente aí, Nino, na linha dele arrastando aí. Aí, ó, os caras já tá no relo, olha o Du no relo aí, vou filmar um relinhozinho aí. Arraia aí, Du! Tchau! Eu filmei! Isso a Globo não mostra! Ihu! Pega, Du! Gravou. Ah, lá, enrolando linha lá, ó, rapaziada. Na latinha. Aí, Du! A raia vai te suspender, ó. Arraia. Ô, Nino, olha ela aqui, Nino. Aqui, ó. Nossa, Du, cortou o peixinho vermelho ali, ó. Cortou o peixinho rosa aqui, ó. Olha ela aqui em cima. Volta aí, rapaziada! Muito pipa, rapaziada. Nós tá contra o sol aqui, ó. Hoje não tá tendo muito relo aqui atrás, não. E aí, Foca? Aí, ali, aí, ó. Cortou o cara, mano. Olha o caminhão, Não, foi mal, pô, foi mal. Aí, Foca. Tchau. Os caras tem aqui, ó. Aqui, ó. Tem ali, ó. Que grande, Du, cê é louco? Tem do meu aí, pô. Esse daí tá bom, pô. Cê é louco aí, ó, no norte, na divisória. É, rapaziada, cê é doido. Ih, só arrancão.
E os caras chepando. Tá caindo bastante pipa aqui, ó. Não trouxe uma fagaça não, Nu? É, ó. Olha ela ali, ó. Tem uns pipa lá meu também, lá. Dá pra ver aqui, ó. É o pra esticar, desce? Tá parado! Ah, é nosso, é nosso, é nosso! Chama! Aí, dá pro Lucas aqui, vai, Lucas! Não, passou um palha, tá no outro, é o Lucas mesmo, tá fora. Vai, Foco! Ó, ó, que foi, Foco? Estou ali? Pega lá, ô Nino! Tá lá! Chepeu pipa do Foca, rapaziada. Vai lá, cadê você, louco? Olha os caras passando seus dedos aí. Ô, Foca, pega aí, ó. Pega o do Foca aqui. Pega aqui. Pega aí, o Lucas vai puxar aqui. Ó, tá na ponta aí. Ai, caraca, que merda é essa, Foca? Olha o dono relá. Aí, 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 ó, o Lucas, aí, ô. Emendou não, emendou não. Eu não vi, cara. Olha o azul aí, ó, o azul. Nossa, que passada bonita. Gravou isso? Gravou, gravou, gravou. Ei, ô, viado! Ah, tô morrendo! Ai, caraca! Tô morrendo, pipa do. Olha o tanque de pipa aqui atrás! Aí, aí, ó, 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 vindo aí, ó, vindo aí, ó! Ó, o roxo vindo aí, ó! Apagou! Apagou, mano! Maluco! Doido! Aparece mesmo em qualquer lugar. Olha ali, Matheus, olha ali. Aí, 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 ó. Olha o grandão vindo lá, o quadriculado lá. Aí, ó, o preto aí, ó. O preto vai vir aí, ó. Ó, o preto vai vir aí, ó. Ó, o preto aí, Nino. Olha lá, Lucas, olha lá, Lucas, olha a linha aí na frente aí, caralho. Aí, ó. O cara parou. Cadê, negão, aquela rabiola? Com muito pipa, rapaziada. Deixa aquele like maroto, se inscreve. Tentando chepar alguma coisa aqui, mas tá osso. Sem chepar nada, olha o Nino, um mendigo velho aí, ó, vai ligar uma raia capixaba dele. O Nino, se ele pudesse, ele morava aqui, mendigo velho. Tem aí, pô! Carretelzinho? É garoto!
Mais pra baixo, mais pra baixo. Mais um pouquinho. Aí, tá bom? Tá bem? Ali, ó. Aqui, ó. Vai te aboiar, não? Deixa eu boiar. Ó o outro, ó o rosa, ó o rosa. Olha, ó, passou nos dedos, ó. Sai, sai, sai! Cê é louco, apagou, mano. Ó o pipa, ó o pipa, ó o pipa. Apagou. Esse cara é louco, mano. Cai em cima do caminhão, em cima do caminhão. A linha aqui, ó. Aí, já segura, moleque. Aê. E aí, caraca, pegou no alto, mano. Já emenda na lata. O quê? Eu tava com o peixe do pescado ali, ó. Aqui, ó. Vai, drone, vamos lá. Segura, porque caralho, os caras estão me errando, eu nem vi de onde veio. Vacilão, velho. Olha o seu bicho. Ah, é vindo aí. Tá com linha não, já pegaram, já. Os caras é louco, mano. Esses caras é louco da cabeça, não é te passar nada, velho. Olha o relo aqui. Deus me livre. Passou, né? Passou. Pega, pega! Pega, pega! Pega, pega! Vai, vai, a outra aí, ó! Tchau, tchau, o preto passando em você aí, fi! Aí, apaga! Ai, caralho! Cadê, cadê? Pegou, mano. Perdeu o preto. Aí, ó, te suspendendo aí, ó. Nossa! O azul é nosso, o azul é nosso. Aí, Du, passa, Du. Ah, Du. Nossa, que passadão, que doido maluco. Aí, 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 ó, Lucas. Aí, Lucas. Vai, Lucas. Vai, Lucas. Ah, tá gravado. Tá gravado. Tu viu, mano? Tá gravado. Tá gravado. Ô, vocês são da mesma equipe, tio. Vocês são da mesma equipe, velho. Segura aí, segura aí. Eu vou amarrar pra ele. O cara quase não chegou aqui e já vai matar o foco. Cê é louco, mano. Olha ali, ó. Tá gravado? Tá gravado. Rapaziada, mete o pé no like, se inscreve quem não for inscrito. Até o próximo vídeo aí pra vocês, ó. Vai ser a capa do vídeo, filho.